your name, Young Mooski? Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Quem fala é o Marcel Craveiro aqui da MAB Jump Escola de Paraquedismo. E hoje nós temos quem? Oi. Aniversariante! Fala, Mari, tranquilo? 100%? 100%. Deixa eu ver a mão, tá tremendo ou não tá? Veio fazer o que aqui? Não sei. Não sabe? Se você não sabe, imagina eu. Bora saltar? 10 mil pés de altura, queda livre, aquela velocidade. Bora? Pra cima? Valeu! Partiu! Vai dar um abraço nela. Parabéns!